Vamos nessa, muito boa tarde, eu sou o Pia, estamos começando o programa Radar desta quarta-feira, dia 26 de novembro. Diariamente, no final da tarde, a gente tem um encontro marcado com a arte aqui nos estúdios da TVE. Hoje o Radar faz uma viagem através da música brasileira com a banda Mariposas, que se prepara para gravar seu primeiro DVD. Também vamos conferir uma entrevista com o cartunista Claudio Spritzer sobre o lançamento do seu novo livro. E seguimos te passando dicas para as provas da URGS com os professores do Meta Vestibular. Vamos de música ao vivo para começar o Radar desta quarta-feira agora, no palco aqui da TVE, banda Mariposas. Pra natureza, eu canto pra elevar, eu canto pra você, eu canto pra aquele lá, eu canto pra me banhar, eu canto pros orixás, eu canto da parede, eu canto do sofá, eu canto do violão, eu canto num bar. Se você quiser, pode vir pra cá. É pra você dançar, é pra você sambar, é pra você sorrir, é pra balançar, é pra você cantar. Canto pra libertar, eu canto pro sol raiar, eu canto pra lua brilhar, pro céu estrelar e pra Iemanjá nos abençoar, nos abençoar. Se você quiser, pode vir pra cá. É pra você dançar, é pra você sambar, é pra você sorrir, é pra balançar, é pra você cantar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. E vem nos saudar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. E vem nos saudar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. E vem nos saudar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. E vem nos saudar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. E vem nos saudar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. E vem nos saudar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. E vem nos saudar. Enquanto a gente canta, o mundo inteiro se levanta, o mar se encanta. Muito legal, esse é o som da Mariposas. Daqui a pouquinho eles voltam para fazer mais um som ao vivo e a gente também conversar e saber sobre a trajetória musical deles. E agora tu confere um bate-papo com o cartunista, roteirista e compositor Claudio Spritzer sobre o seu livro O Domador de Hienas. Claudio Spritzer já foi estudante de medicina, já foi um líder de uma banda de rock nos anos 80 e atualmente um cartunista consagrado, chegando em 2014, esse livro, Domador de Hienas, 25 anos vivendo de graça. Tudo bom, Cláudio? Tudo beleza. Como é que se constrói essa carreira aí, da faculdade de medicina até o lançamento do livro? Pois é, é complicado. Ficaremos horas conversando. Dá um livro. É, então, eu
eu sempre fui um cara, assim, lá no início eu era um cara que estava um pouco perdido em relação ao que eu realmente iria querer fazer da minha vida, né? E eu sempre, a minha família tem muito médico, meu pai era médico, meus irmãos, né? E eu vim desde sempre achando que eu ia ser médico. Isso foi uma coisa natural na minha sequência, assim. E eu acabei entrando na faculdade e quando eu entrei que eu vi mesmo que não era por ali. E aí uma sequência de coisas que foram acontecendo até eu conseguir me descobrir como o meu real caminho, né? Que era o cartoon, entre outras coisas, né? Na verdade, o cartoon é uma maneira de exteriorizar a minha arte, assim, né? Na verdade, eu também sou roteirista, toco também, né? Componho. Mas o cartoon foi o que mais teve, assim, uma sequência, né? Uhum. Principalmente através do jornal Hienas. Está completando os 25 anos agora esse ano. Me fala do Hienas, assim, como que foi o brainstorm, o clique para ter essa ideia? Que é algo inovador, que a gente quer daqui, né? Que é único, assim. É. A gente não vê outras referências. O Hienas, ele é único, ele traz uma mensagem, uma comunicação diferente. Ele é o único jornal exclusivamente de cartoon do mundo. Parece uma coisa meio assim, mas é verdade. Eu posso dizer assim que ele, na verdade, ele surgiu mais pela necessidade mesmo, né? Eu precisava, naquele momento, há 25 anos, eu já vinha de uma sequência de atividades que eu vinha fazendo, nenhuma estava engrenando muito bem. Eu já havia feito um outro jornal semelhante ao Hienas em termos de formato e tudo, que era o Pombo Correio, que era um jornal de música e humor. A última página dele era de cartoon. Então era uma experiência que eu já havia tido. Depois disso, eu também fiz uma pequena experiência, que era já um jornal só de cartoon. Esse Pombo Correio saiu 6 ou 7 edições. Uhum. Depois eu decidi fazer um jornal de cartoons e fiz os cartoons do Spritzer, que bateu o recorde, saíram só 2 edições. aí, então, quando foi no momento que eu realmente... Eu tinha casado e estava sem... Todas as coisas que eu tinha tentado não estavam dando muito certo, assim, né? O que fez o Hienas ser o que ele é o meu lado mais de ter conseguido viabilizar esse lado comercial do que o fato em si do cartoon. Eu falo até no livro, uma hora eu falo a respeito disso. O meu traço no início, ele era muito ruim. Meus cartoons, eles eram um traço quase infantil. Eu tenho vergonha, assim, mesmo. Não sei como é que eu fiz isso. Mas o meu esforço de venda foi muito grande. Meu traço era rudimentar, mas o meu esforço de venda foi muito grande. Aí eu coloco essa questão, e se fosse o contrário? Quer dizer, se eu fosse um baita cartunista, mas o meu lado comercial fosse... Será que o jornal existiria? Eu acho que não. E esses 25 anos aí do Hienas, a gente encontra um pouco aqui na história do Domador de Hienas. Foi a partir daí que surgiu o livro? Eu tentei fazer o seguinte... tu vê que em nenhum momento aqui eu falo do jornal Hienas. Uhum. O próprio release eu não falo em jornal Hienas. Porque o meu interesse é que mesmo as pessoas que não conheçam Hienas possam ler o livro. Então o Hienas, ele é um fio condutor. Quer dizer, a feitura de um pequeno jornal. Né? O que me levou a fazer aquela primeira pergunta que tu me fez, ela foi muito difícil para me responder, porque ela é uma sequência de coisas. O que me levou a fazer um jornal desses... que começa de uma forma muito, muito, muito precária, a loucura, a insensatez que é manter um troço desses por 25 anos e tudo que de legal que ele me trouxe, inclusive, né, trabalhar em outros lugares por causa do Hienas. Então, a história é... Eu venho de antes do Hienas, chego no Hienas, falo um pouco do Hienas, falo o que eu penso de cartoon, de tudo isso. Né. Hienas é um fio condutor, importante na história, claro. Uhum. Fundamental. Tem como a gente resumir 25 anos vivendo de graça em uma frase? Para descrever esse livro. Sai caro, não é nada de graça. Não é nada de graça, é caro. Mas é divertido, é divertido. É isso aí, daqui a pouquinho, às 7h30 da noite, vai rolar o lançamento do livro O Domador de Hienas, do Claudio Spritzer, na Livraria Cultura do Shopping Bourbon Country. Vou mostrar para vocês aqui mais uma vez a capa.
E a gente segue de música no radar com a Mariposas, depois rola um breve intervalo e no segundo bloco tem dicas dos professores do Meta para as provas da URGS, clipe de banda gaúcha e mais música ao vivo. Vamos de som com Mariposas aqui no Estúdio Radar. Chora de saudade a companheira, pois a realidade a frustrou. Quer de volta de qualquer maneira a companhia das noites de amor. Um bom shot sempre traz saudade, pois fala de um amor que já passou. Não fala da infelicidade do tolo que ainda não se apaixonou. Companheira, chora de saudade, chora e ameniza tua dor. Chora, pois não és a primeira que chora de saudade de um amor. Sanfona chora e me dá saudade, pois fala de um amor que já passou. Não fala da infelicidade do tolo que ainda não se apaixonou. Chora e me dá saudade, molhada no pranto do tocador. Põe fé que a força da saudade trará de volta em breve seu amor. Já estamos de volta com o programa Radar desta quarta-feira. Agora faltam aí 13 minutos para 7 horas da noite nesta quarta-feira quente aqui em Porto Alegre. Estamos ao vivo direto aqui dos estúdios da TVE. E vai agora aí dica do Meta de hoje aí para as provas do vestibular da URGS. A dica de hoje é com o professor Cadu. Ele fala um pouco sobre as apostas de conteúdo para a prova de Química. Prova de Química que é bem difícil. Confere aí. Olá, eu sou o professor Cadu, de Química, do Meta Pré-Vestibular, e a gente vai dar algumas dicas sobre alguns assuntos que são presença garantida na URGS aí, nesse vestibular agora em 2015. A prova de Química vai ter três assuntos, né? Eu vou te relembrar agora. Um deles é estequiometria, que é bem padrão, assim. Normalmente são questões acessíveis, a URGS não quer... A URGS não coloca cálculos muito difíceis para ti, ela coloca cálculos relativamente simples,
onde tu tem uma reação química, né? Normalmente ela já vem balanceada, né? E ela coloca aquelas relações entre número de mols, massa molar. Então, toma cuidado que normalmente essas relações são bastante acessíveis na prova da URGS, tá? De repente pode ser que ele traga alguma coisa de percentual de rendimento, pureza de reagente. Então, presta atenção nesse tipo de questão. Um outro tema que a gente está apostando para esse ano, para esse vestibular 2015, é a parte de energia de ligação da termoquímica, onde ele te traz uma tabelinha com algumas energias de ligação, né? E tu vai prestar atenção no seguinte: no lado esquerdo da tua reação química, como são os reagentes, são, tu vai somar esses valores, e nos produtos tu vai diminuir, porque o lado esquerdo é o lado endotérmico, lado de absorção de calor, e o lado direito é o lado exotérmico, que libera calor. Então, tu vai usar essa tabelinha para utilizar esses valores e calcular o delta H da tua reação química. E por fim, te liga naquela parte de teorias modernas ácido-base, que a gente está apostando também para esse ano, né? Teoria de Bronsted-Lowry, teoria de Lewis, teoria de Arrhenius, né? O que que diz cada uma delas e o que que está inserido aonde em cada um desses tópicos, tá bom? Uma boa prova para ti, sucesso e até a próxima. E agora a gente conversa com a banda Mariposas, pessoal responsável pela trilha sonora ao vivo do Radar de hoje. Tudo bem, meninas? Tudo bem, Pia, como é que tá? Tudo Olá. Bem. Muito bom receber vocês novamente. E agora comemorando aí mais ou menos 6 anos de banda, a celebração e a gravação do DVD de vocês, né? É isso aí, a gente fica feliz pelo convite, né? Mais uma vez no Radar. Pô, muito bom ter Obrigada. Vocês aqui. Então, vai acontecer amanhã no Teatro Bruno Kiefer, lá na Casa de Cultura Mari Quintana, às 20 horas. Legal. O repertório, todas as músicas próprias. São 9 músicas autorais. Mesclado, tem músicas do Diogo Bambucha, tem músicas minhas, da Roberta, do Thiago em parceria. E é uma miscelânea da Mariposas, assim, a gente se junta e foi fazendo as músicas, foram saindo pro trabalho desse DVD autoral, né? Canto do Canto, a primeira que vocês se apresentaram aqui, já tem videoclipe, vai dar nome ao DVD também. A primeira composição de vocês também, né? É, a nossa primeira composição foi Canto do Canto, né? Nossa primeira filha, né? Uhum. Mas começou a banda de uma maneira muito espontânea, né, Vanessa? Vocês não começaram já compondo, vocês se encontraram por acaso as duas, né? Como é que foi esse início aí? É, foi um encontro, né? A gente fazia música já, né? Só que a gente fazia separado, aí resolvemos unir as forças. Vocês são de Cachoeirinha as duas, é isso? As duas, de Cachoeirinha. E a gente começou na brincadeira a fazer som, e às vezes a gente ia pra um barzinho e fechava. Chegava lá, não tinha nem violinista pra tocar, nós ligávamos, os caras apareciam de última hora. E assim foi indo. Então as composições foram acontecendo durante esses 6 anos, né? Não foi um trabalho que a gente... ele foi acontecendo, a gente não planejou ele. E aí a gente teve um incentivo também da FUCA, Fundo Municipal de Cultura de Cachoeirinha, que é a cidade natal da banda, né? Pra financiar esse DVD. Exatamente. Foi o que oportunizou. E essa formação de vocês era um pouco diferente, né? Era. Tinha até minha filha que cantava, que tocava junto conosco, né? A Renatinha, que agora saiu, não tá mais. Mas o Thiago também foi um dos primeiros integrantes da banda. Depois entrou o Diogo, o Renato, e agora nós temos o Vinícius, que está brilhantando com a gente, com a gaita. E outra coisa que chama atenção também, são 2 vocais de 2 meninas, né? Porque a gente está acostumado, ou tem um vocal só, ou tem 3 meninas para fazer as vozes, né? Os backing vocals, Para o backing vocals, para cobrir ali a região mais média, o agudo e o grave, né? A Roberta tem uma voz um pouco mais grave, né? Sim, eu sou contralto. E tu tem um pouco mais agudo. Como é que faz na hora da composição? Vocês levam em consideração isso para conseguir compor as músicas? É, na verdade, a gente vai primeiro se junta. As que aconteceram, que a gente fez juntas, escrevemos a letra, sem pensar o que eu cantaria, o que a Beta cantaria, né? E daí depois a gente vai dividindo. Olha, eu acho que essa parte E acabamos fazendo um arranjo. Às vezes a gente faz um arranjo vocal, ela usa mais o agudo, eu uso mais o grave, às vezes a gente faz um uníssono. A gente costuma variar um pouco. Dependendo da música, a gente faz um uníssono. Cantamos a música do início ao fim para dar um peso. E tem outras que a gente divide, ela faz um pouco mais aguda, eu faço mais grave. E essa formação de vocês? Tem samba, tem MPB, baião, mas tem mais outras coisas, né? O que que influencia mais a música de vocês aí, de ritmos brasileiros? A galera é muito do batuque, né? E todo mundo tem um pezinho no batuque, então... A gente gosta muito. É uma das influências bem fortes, assim, é o afoxé. A gente, às vezes, tenta fugir até, galera, mas a gente só tá tocando, né? Uhum. Acaba sempre indo pra esse lado. É que as nossas letras acabam levando a fazer esses tipos de ritmo, né? Certo. E a gente gosta
caso do forró também, no tanto que nós fizemos agora um forrozinho. E fora esse trabalho autoral, você já tem uma tradição de baile, né? Vocês fazem o baile que a galera dança pra dançar ali a noite toda, né? O pessoal adora. Vocês estão com alguma residência agora, semanal, fazendo... A gente tem o Parafernália, né? Mas devido ao DVD, que foi um trabalho que exigiu bastante da gente, e somos os músicos, somos os produtores, a gente tem uma equipe por trás também apoiando, mas o trabalho é bem nosso, é bem braçal. Focalizaram nisso agora. Então tá focado no DVD, amanhã a gente grava o DVD, contamos com todos. E depois a gente dá uma paradinha pra botar em ordem a casa e uma descansadinha. E depois a gente pretende voltar aqui pra lançar o DVD. Claro, estão lá. Fica a trazer um autografado pra ti. Tu nos deu uma baita força. Fique à vontade, é muito bom receber vocês. E já quero agradecer a presença de vocês hoje no Radar. Boa sorte amanhã na gravação do DVD. Quem também não assistiu as meninas, uma oportunidade. E quem quiser fazer a festa, elas também fazem o baile. Muito bom também pra dançar. Então vamos curtir mais um som para finalizar a participação de vocês. Com certeza. Mais um ao vivo aqui da Mariposas. Vamos de pandeiro, então? Meu nobre instrumento, sem nenhum constrangimento, quero te homenagear, cantar a alegria que sambamos, choros que executamos, sem jamais nos esquivar. Do alto de primeira, no samba de gafieira, nunca deixou de chegar. Encostando no surdo, fazer uma conta morim. Nunca na vida, pandeiro, fizesse vergonha pra mim. Tu chega. Meu nobre instrumento, sem nenhum constrangimento, quero te homenagear, cantar a alegria que sambamos, choros que executamos, sem jamais nos esquivar. Partido alto de primeira, no samba de gafieira, nunca deixou de chegar. Vem encostando no surdo, faz uma conta burim. Nunca na vida, bandeiro, fizesse vergonha pra mim. Tu chega pro samba ficar completo, na dinâmica é discreto.
isso, então o radar desta quarta-feira vai ficando por aqui. Para finalizar o programa de hoje, a gente confere o clipe do grupo Doce Loucura, aqui de Porto Alegre, que mandou um material para o radar@tve.com.br. Tu também pode fazer que nessa rapaziada, manda o teu trabalho musical, manda um toque cultural da tua cidade pra gente divulgar aqui no Radar. A gente quer conhecer o que tá acontecendo no Rio Grande do Sul. Amanhã quem vem fazer um som ao vivo é a banda The Paradise Session. Era isso, então o programa de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. A gente volta ao vivo amanhã, 18h30 pra curtir mais um Radar ao Vivo. Valeu, até mais! Sem nenhum constrangimento, não. Então para de olhar meu Facebook. Dá um tempo, larga, vê se me esquece.